Caralho. Merda. Bom, embaixo aqui do escritório. Dois, tem dois embaixo. Eu quero o cu, eu quero o cu, eu quero, eu quero, eu quero o cu. Quero o cu. Nós tem que perder essa, mano. Nós tem que perder. Nós vai ganhar. Tem que perder, que é pra gente jogar novo. É, sim, mas os caras não estão escutando, então a gente vai ganhar. Mas eles vão se matar. Aí morreu um. Se liga na jogada. Ó o clutch. 5x3. Morreu um. Eita, mano. Os caras do meu time não conseguem nem trocar a arma, tá ligado? Eles estão vendo que tem uma arma melhor no chão, eles não pegam. Ensina ele, mano. Aperta G pra jogar, passa por cima. Se não aperta aí, puxa a outra. Ensina ele. Você passa por cima, pega a arma, velho. Fica com esse lixo aí. Eu só matei 6, mano, muito pouco, eu tenho que matar mais. Também. Cobblestone, coloca cobblestone. Cobblestone é minha bebê, Lulu. Ei, mano, cadê o cara que vai fazer saquinho, bilolo com bilolo, cara aí. Tem que aprender a jogar com esse negócio aqui, mano. O cara me matou com tiro no pé. Joga a pistola pra mim, mano. A pistola. Joga a pistola pra mim, mano. Tô sem pistola. Ô, DK. Aquecimento ainda, maluco. Merda. Oh, man. Oh. Bora humilhar. Bora ruxar B, mano. Ruxar B, vai. Ah, tô pra cair na queda, na queda. Toma bomba, mano, eu vou morrer, hein? Aqui embaixo, ó. Chato.
Nice, manito. Nossa, Meu Deus. Tá sua faquita. Caralho. Tá sua faquita. Que lixo, meu.